Aproveitem para ver esta paisagem que é realmente maravilhosa, mas quero lembrar que vamos parar aqui durante 15 minutos, aqui no Cabo Girão. São 15 minutos. No Cabo Girão vamos parar 15 minutos. Muito obrigado. Cada fico sentado para onde está ninguém se abre. Aí estava. Thank you.
Alguém tem já fazer dinheiro, também tem que.